uma torcida apaixonada. Esse romance é antigo, de um casamento que já teve altos e baixos, depois de 30 anos de um período amargo, onde o último sábado, dia 5 de agosto, o Blumenau Esporte Clube entrou em campo para escrever mais um capítulo. O velho romance entre time e torcida voltou a ter trilha sonora. Faltou palavras para explicar o que aquele capítulo representava na história. Agora, depois de tanto tempo, para alguns torcedores, já faz mais de 15 anos, 20 anos, 30 anos. Então, o que aconteceu hoje aqui foi inacreditável, inacreditável. Mas com o Beck não podia ser diferente, com o Beck é sempre assim. Com o Beck é sempre difícil. Porra, não sei nem o que falar. A emoção toma conta nessa hora? Pá, cara, já, a gente já derramou lágrimas, o pessoal mais da velha guarda. Acabou não acompanhando, de repente, 30 anos atrás, e agora viu o time ser campeão em casa, da forma que foi, com pênalti, com empate. Porra, foi demais. Muita emoção. Que campeão, o ano de 2018 reserva coisas interessantes para Blumenau, dentro das quatro linhas do futebol.